sorriso. Essa experiência incrível é uma dádiva, é um presente e com certeza mais uma chance que Deus está nos dando aqui no Boteco Floripa. Então eu quero que vocês curtam como se fosse o último dia da vida de vocês, porque o hoje, o agora é a gente que faz. O passado não tem como mudar. E o futuro, a Deus pertence. Seja feliz para você. Seja feliz por você.